Sejam bem-vindos, bem-vindas ao Pão Nosso de Cada Dia. Comigo, André Luiz Querini Vilar. Gratidão a Deus, a Jesus, aos benfeitores amigos do CEPAC, Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade, pelo apoio incondicional e pela oportunidade de eu fazer parte do seu departamento, que é a TV A Caminho da Luz. Estendo meu agradecimento a você que está deste outro lado, que dia após dia tem me assistido, tem me acompanhado e tem divulgado. A frase de hoje é de Emmanuel, pelas mãos de Chico Xavier, contido no livro Urgência. Diz Emmanuel: certo desarranjo em máquina de teu uso haverá surgido, impedindo-lhe o funcionamento. Pergunta a ti mesmo quantas vezes esse engenho já te serviu pontualmente e saberás restaurá-lo com a serenidade conveniente. Então, Emmanuel, uma vez mais, nos convida a analisarmos os desarranjos em máquina de teu uso que haverá surgido. Ele está falando do nosso corpo físico, das doenças que aparecem, das moléstias, dos problemas psicológicos que podem, em determinada altura, eclodir, das lutas que possam aparecer na nossa vida, na vida das pessoas que amamos. Então ele nos fala: certo desarranjo em máquina de teu uso haverá surgido, impedindo-lhe o funcionamento. O corpo físico, a feição de uma máquina qualquer, ela envelhece, estraga, danifica. Só que há, num computador, a oportunidade de eu remover as peças danificadas. Ah, tô com um problema na fonte, no HD, na placa-mãe. Eu vou e removo por uma nova, troco por uma nova. O nosso corpo físico, há coisas que não tem como trocar por uma nova. Há coisas que a nossa ciência não descobriu ainda, não chegou a determinada situação. Fico também pensando naquelas pessoas que têm graves moléstias e não têm condições financeiras para tratar. Não tem um médico, não tem remédio. Nos Estados Unidos, por exemplo, não tem SUS, igual no Brasil. Não tem um sistema gratuito para a população. Muitos ficam em casa com dor por não ter condições financeiras de um tratamento. No Brasil, pelo excesso da população nas grandes cidades, vemos o que vemos: superlotação nos hospitais, muita gente para poucos leitos, necessidade de operações que demoram anos para se concretizar, exames. Então, o nosso corpo é uma máquina. E aí complementa Emmanuel: pergunta a ti mesmo quantas vezes esse engenho já te serviu pontualmente e saberás restaurá-lo com serenidade conveniente. Então, não adianta eu olhar o prisma apenas de quando estou doente. Olha o histórico do corpo. Agarre nas oportunidades que teve. Se hoje surgiu pontualmente um problema moderado, leve, intermediário ou grave, vamos ao tratamento. Não é bom ter dor, não é bom ter desajuste, não é bom estar com aqueles sintomas esquisitos que as doenças nos geram, mas ao mesmo tempo, ao lado dos remédios e do tratamento, é muito importante também pensarmos positivo, limparmos o nosso pensamento, não alimentarmos determinadas coisas que possam atrapalhar o nosso próprio tratamento. Lembrando que ao lado do tratamento e do remédio, o pensamento positivo, ele auxilia e muito na solução para os problemas que estamos passando.
Então, esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nisto, mas pensemos agora.